Coca, fala pra gente da renovação e o primeiro contato com os seus companheiros nessa nova temporada. Fiquei muito feliz aí com a renovação, por estar mais um ano aqui no projeto, né? Pessoal, a gente começou a conhecer o grupo hoje, um pessoal bacana, já conhecia alguns, já tinha jogado com outros também, mas montou uma equipe legal, tenho certeza que vai ser uma temporada de muito sucesso e um grupo muito bom também para trabalhar. Fizemos os primeiros contatos hoje, as avaliações, né, essa coisa de começo de temporada e agora dá início aí na pré-temporada, preparação para os treinos, para os jogos, continuar firme aí. E é isso, foi bem legal conhecer o pessoal, esse primeiro contato. Agora criar uma proximidade maior com o grupo e seguir trabalhando aí. David, conta pra gente o que foi feito nessa manhã aqui, primeiro dia, apresentação dos jogadores do Montes Claros, América Vôlei. Amanhã, hoje, bem produtiva, né? Hoje nós deixamos os testes físicos agora na parte da manhã. Basicamente é entender como que os atletas estão chegando. Então nós fizemos teste, por exemplo, funcional de movimento, onde a gente quer avaliar como que o atleta responde à movimentação. Também fizemos alguns testes cinetoprométricos, avaliar o percentual de gordura, percentual de massa muscular. Também tivemos alguns testes que a gente avaliou a amplitude de movimento. Então, por exemplo, fizemos um teste para avaliar amplitude de movimento de tornozelo, amplitude de movimento de quadril. Enfim, então a parte da manhã ficou para os testes de avaliação física. Hoje à tarde a gente tem a avaliação da fisioterapia. A partir de amanhã a gente entra com a avaliação mais fisiológica. Então a gente vai até a Life Scan, onde a gente vai estar avaliando fisiologicamente os atletas, exame de sangue, alguns exames laboratoriais serão feitos também. Então essa semana é a semana toda de avaliação, para a gente conhecer, saber como que o atleta está e a partir daí a gente traçar as metas individuais e coletivas da equipe. Esse contato com eles é feito previamente mesmo à distância, né? Agora é de fato vendo como eles estão. Isso, a gente faz o contato com os atletas assim que a gente fechar, né, toda a parte dos atletas que vão compor a equipe. Aí a gente inicia o contato com o atleta para saber o que ele está fazendo nesse período, né, de férias dos atletas. Se eles já estão treinando, aí a gente começa a indicá-los à academia, passar alguns exercícios, até para que a gente tenha essa pré-temporada, a gente consiga antecipar um pouquinho o tempo de pré-temporada dos atletas. Luiz, conta para a gente como foi esse primeiro contato com seus colegas e a sua expectativa para essa temporada. Eu acho que esse primeiro contato é muito importante, né, para a gente sentir a energia da galera. É claro que a gente sempre acaba conhecendo um ou outro porque jogou contra ou porque jogou junto, mas foi um primeiro contato muito positivo. Parece ser um grupo bem bacana e aí as expectativas são as melhores possíveis. Eu acho que tem uma mescla muito interessante entre atletas mais experientes e atletas mais jovens e acho que isso pode ser muito produtivo para a gente durante a temporada. Reinaldo, fala pra gente esse desafio de comandar um dos projetos mais longevos da Superliga. Não, primeiro é uma grande oportunidade, vejo dessa forma, né, voltar ao masculino, voltar para uma equipe com a tradição que tem em Montes Claros. E depois o desafio de retomar uma trajetória de vitórias, né, de ascensão nas competições que nós vamos ter pela frente. Então, muitos desafios e são todos eles muito motivadores também. Conta pra gente como foi esse primeiro contato com os jogadores. É difícil traçar estratégias ainda, né? Porque é início de temporada, mas o que é que o torcedor pode esperar desse elenco que está sendo montado? Primeiro contato excelente, todo mundo muito, muito disposto a trabalhar, né? Começamos aí com uma implantação já de filosofia e sempre com aceitação bacana. E acho que o que a torcida pode esperar é um time muito aguerrido, muito brigador, que vai trabalhar duro sempre, que nos jogos vai se dedicar ao máximo. A gente não promete aí todas as vitórias, mas a gente se compromete a fazer sempre o nosso melhor. Acho que esse é o ponto principal.